quando eu fico te empurrando, você fala que não vai, porque vai, não é fila da puta. Não vai porque não acelera esse desgraçado. Ah, é? Aí, oh, aí é bonito. Eu vou começar a conversa. Vai tomar seu cu. Tá não? Ô, amor, o cara quer aguentar meu saco aí. 199. Se der 1,60 já começou.